continuar nossa aula de matemática. O assunto de hoje vai ser a área dos principais polígonos. Bom, primeira coisa, o que é polígono? Acho que todo mundo já conhece essa palavra, mas às vezes tem uma certa dificuldade. Polígono, gente, se eu tiver... pelo menos três retas aqui, interligadas nos seus pontos aqui, eu formo aqui, nesse caso, por exemplo, um triângulo. Então eu formo o que? Isso aqui é um polígono de três lados. E obviamente eu preciso no mínimo de três retas, porque se eu tiver duas retas, eu não consigo fechar. Se eu botar uma aqui dentro da outra, isso aqui não forma, só forma... vai botar uma reta sobreposta, não vai formar nada. Você pode pensar, ah, mas se eu tiver uma reta assim, não, não pode. Aí não é reta. Não para esse caso aqui, ó, não vai servir não. Se tiver isso aqui, eu vou formar um limão, sei lá. Mas não pode, não. Então, polígono. Para formar um polígono, tem que ter, no mínimo, três retas. Se eu tiver três retas, eu formo um triângulo. Se eu tiver quatro retas, eu formo um quadrilátero. Quadrilátero, eu posso ter alguns tipos diferentes. Então, se eu tiver quatro retas, eu posso ter um quadrilátero. Não necessariamente um quadrado. Então, se eu tiver cinco retas, assim por diante. Pô, pentágono, hexágono, todo mundo... conhece mais ou menos o nome dos polígonos. Bom, temos vários polígonos conhecidos. É importante sabermos como calculamos a sua área. Então vamos listar aqui os polígonos mais conhecidos. Então, gente, 1, 2, 3, 4, 5, 6 polígonos aqui. Quadrado, retângulo, triângulo, losango, trapézio e círculo. A gente vai ver como calcular as áreas de cada um desses polígonos aqui. Então, quadrado. Quando possuímos um quadrilátero, o que é quadrilátero? Quadri, 4, látero, lado, ou seja, 4 lados. Quando possuímos um quadrilátero, com os quatro lados, o quê? Iguais, óbvio, todo mundo já conhece um quadrado. Aquela coisa interessante que eu deixei aqui na imagem é o seguinte, até aquele assunto anterior que a gente já viu, tem uma reta aqui, ó, para a direita, uma reta para baixo. Forma o quê? Um ângulo de 90. Aqui também, ó, forma outro ângulo de 90. E aqui, mais um de 90. E esse aqui, ó, uma reta para baixo, uma reta para a esquerda. Outro ângulo de 90. Então, tem o quê? Nossos polígonos possuem dentro de si ângulos também. Agora, todos eles são 90? Não, nem todos. Imagina só, se eu tivesse um triângulo, para ele ter 90 graus, ele teria que ser assim. Aqui ia ter 90 e aqui ia ter 90. Então, não pode. Eu tenho que ter o quê? Ele tem que ter fechadinho. Se eu fechar esse meu triângulo, pronto aqui, pessoal. O ângulo vai ficar menor do que seria 90. Então, só que não é regra, não. Só deixei como curiosidade aqui, gente. Dentro dos polígonos também possuímos ângulos e podemos trabalhar com eles também. Então, nesse caso, gente, voltando a falar sobre área, onde o objetivo é saber qual a área. O que é área? Lugar do espaço delimitado por seus lados. Então, gente, por exemplo, a casa de vocês. Talvez vocês tenham uma casa, aqui a casa, tem um quintal, uma varanda, alguma coisa assim. Qual é a área da sua residência? A área da sua residência é o quê? Esse espaço inteiro aqui, ó, da sua casa, mais esse espaço todo aqui, ó, do seu quintal. Então, área é o quê? É o espaço compreendido entre os lados do meu polígono. Nesse caso, o quê? Esse lado, esse lado, esse lado e esse lado aqui, ó. Está compreendido aqui dentro, é a nossa área aqui. E aqui eu quero a área do quadrado, é o quê? Todo esse espaço aqui dentro. Isso aqui tudo. E agora a gente vai aprender como é que calcula isso. Então tá aqui, gente. A área do quadrado é calculado pela sua base vezes a sua altura.
Porém, sua base e sua altura têm o mesmo valor, porque é um quadrado, ou seja, esse lado aqui é igual a esse lado aqui. Eles têm o mesmo valor. O quadrado tem quatro lados iguais. Então, olha só, gente. Matematicamente, antes da gente ver bem dividido ali sobre a área, como é que calcula a área de um quadrado? Tá aqui, ó. A área do quadrado vai ser base vezes altura. Base B, altura H. Ah, mas por que que a altura é H? Não pode ser letra A, por exemplo. Bom, primeira coisa, se você se confundir e quiser colocar letra A para se achar, tudo bem, você pode. A minúscula aqui, mas cuidado. Primeiro para não confundir com a maiúscula aqui da área. E segundo, gente, é H porque isso não vem do português. H em outra língua para altura. É o começo de altura. Para a gente não. Para a gente tudo bem, é letra A de área, de altura. B é base, dá no mesmo. Mas isso aqui não vem do português, então às vezes a gente tem letras aqui que não conferem com a nossa língua. Falar altura e H. Não, se acostume com isso. Você sempre vai ver H em um monte de lugar, em um monte de livro. Então é meio que universal. Deixar o H representando sempre a altura. Então vamos deixar o H ali mesmo, gente. Quando vê H nessas contas aqui, principalmente sobre polígonos, etc., já sabe que a gente está tratando sobre altura. Então a área do quadrado vai ser o quê? Base vezes altura. Então vamos observar ele aqui, gente. A base é o quê? Essa parte aqui de baixo, ó, que está no chão aqui, ó, vamos dizer, no chão, claro. É a nossa base. Aqui essa parte vertical, essa parede aqui, vamos dizer, é a minha altura. Então, para eu achar a área aqui inteira desse quadrado, isso aqui tudo, tem que fazer o quê? Base vezes altura. Só que a base e a altura do quadrado são o quê? Iguais. Aqui eu tenho um lado do quadrado e aqui eu tenho outro lado desse quadrado. Ou seja, base vezes altura, nesse caso vai ser lado vezes lado. Ah, tudo bem, eu botei o L aqui, minúsculo. Aqui está parecendo maiúsculo. Sem problema nenhum, gente. Minúsculo, maiúsculo. Eu estou só exemplificando aqui. E botei o L maiúsculo aqui, porque se você digitar aí no computador a teclinha do L, vai ficar só um tracinho só, o minúsculo. Aí vai ficar isso daqui. Poderia confundir vocês, botei o L maiúsculo. Sem problema nenhum, tá, gente? Só para saber o quê? A base aqui nesse caso é o próprio lado do quadrado e a altura dele também é o lado. Se base é o lado e altura é o lado, base vezes altura eu posso substituir por lado, L vezes L, tá aqui, ó. L vezes L a gente já sabe, né? Conserva a letra e soma os expoentes. 1 mais 1, 2. Então qual é a área do quadrado? Vai ser L elevado ao quadrado. Agora, por que de área? Por que que eu multiplico isso por isso e vai dar área? Olha só, gente. Exemplo aqui. Supondo que o quadrado abaixo possui 3 centímetros de lado. Esse aqui tem 3 centímetros de lado. Ou seja, se aqui tem 3 centímetros, para cima também tem. Vamos decompor esse quadrado em pequenos quadrados de 1 centímetro. Está aqui, gente. Ou seja, o lado inteiro dele tinha 3 centímetros. Eu decompus. Ou seja, eu subdividi aqui, ó. Se aqui tudo tem 3, aqui tem 1. Aqui tem 1 centímetro. E aqui tem 1 centímetro também. 1 centímetro, 1 centímetro e 1 centímetro dá 3 centímetros. Eu só peguei o mesmo quadrado e fiz essas subdivisões, gente, tanto na base como na altura. A altura é a mesma coisa, gente. Olha só, eu tenho esse pedacinho aqui que é 1 centímetro, esse aqui que é 1 centímetro e esse aqui que é 1 centímetro. E pro outro lado é a mesma coisa, né, gente? Todos esses pedaços aqui vão sempre ser o quê? De 1 centímetro, já que são todos quadrados
foram subdivididos de um quadrado, então todos eles vão ter o mesmo valor aqui, ó. 1 centímetro, 1 centímetro, 1 centímetro. Agora vamos ver aqui, ó, como é que eu calculo a área do quadrado? É lado vezes lado, ou seja, lado ao quadrado. Nesse caso aqui, botei o lado vezes lado mesmo, só para a gente ver sobre essa unidadezinha aqui, ó. Vamos lá. A área vai ser lado vezes lado, ou lado ao quadrado. 3 vezes 3, 9. Deixei unidade por quê? Centímetro vezes centímetro. Vai dar o quê? Uma coisa vezes outra, dá ela ao quadrado. Ou seja, centímetro vezes centímetro, centímetro quadrado. Então, quando a gente trabalhar com área, a gente sempre vai achar uma unidade ao quadrado. Tudo bem, é uma medida aqui de tamanho, não é? De espaço. Então a gente vai achar áreas como 3 metros ao quadrado, 3 quilômetros quadrados, 3 milhas quadradas, etc, etc. Então, eu posso colocar qualquer unidade aqui de espaço para medir esses lados. Mas a minha unidade de área vai ser sempre ao quadrado. Então, primeiro quadrado, 3 centímetros e 3 centímetros. 3 vezes 3, 9 centímetros ao quadrado. Agora vamos ver esses quadradinhos pequenos. Cada um deles tem 1 centímetro, né? Então olha só, gente. Vamos pensar nesse quadradinho aqui, ó. Qual vai ser o tamanho dele? 1 base vezes a altura, né? Lado vezes lado. 1 vezes 1, que olha só. Todos esses tamanhozinhos aqui, ó, também são 1, gente. Ou seja, base vezes altura, 1 vezes 1, ele tem o quê? 1. 1 o quê, pessoal? 1 centímetro quadrado. Por quê? Centímetro vezes centímetro, centímetro quadrado. Então, cada quadradinho desse tem 1 centímetro quadrado. Aqui tem 1 centímetro quadrado. Aqui também tem 1 centímetro quadrado. Aqui 1 centímetro quadrado. Aqui 1 centímetro quadrado. Todos eles. Então, quando eu subdividi o meu quadrado aqui, nesses quadradinhos menores, eu formei o quê? Uma área em cada um deles. E uma área de 1 centímetro quadrado. Todos eles. Por quê? Aqui não vai ser 1 vezes 1? Pronto. Esse aqui vai ser 1 centímetro quadrado. Aqui não vai ser 1 vezes 1? Dá 1 centímetro quadrado também. Então, eu tenho 9 regiões, 9 áreas, todas de 1 centímetro quadrado. 9 vezes 1, 9 centímetros quadrados. Ou seja, a área desse quadrado, óbvio, é igual à área desse quadrado todo. Tudo bem, é o mesmo quadrado, só subdividir. Mas eu estou mostrando o quê? Da onde vem o conceito de área? Eu pego o quê? Essas pequenas areazinhas aqui, todas de 1 centímetro, e somo todas elas até chegar no quê? Chegar em um elemento como esse, em um polígono grande como esse. Então, conceito de área é sempre o quê? Eu pegar essas pequenas partículas aqui, essas pequenas parcelinhas aqui, de 1 centímetro quadrado, e somando todas elas, até chegar na minha área grande. Bom, pessoal, nesse caso aqui, área 9 centímetros quadrados, nesse caso, igualmente 9 centímetros quadrados, mesma coisa, só subdividir aqui para mostrar o conceito de área, e nunca esqueça, a área sempre com uma unidade de espaço, uma unidade de medida que é sempre ao quadrado, pessoal. Bom, por hoje a gente vai ficando por aqui, gente. Até a nossa próxima aula.